fala galera beleza aqui quem fala é o galera no vídeo de hoje eu vou estar tá falando com vocês sobre o cartão de troca de nome que a galera vai estar tá de graça para todos os jogadores e um novo evento dos elementos então assista até o final e não perde nada bora lá era para falar bora pro vídeo mas eu me embolei enfim vamos começar aqui mais um vídeo galera hoje a primeira coisa que eu vou falar com vocês é sobre a troca de nick gratuita Sim, isso aí vai rolar e, pela que a Arena comunicou, vai dar uma troca de nick para todo mundo. Se você vem aqui em anúncio no jogo, já tá no jogo isso aí. Você vem aqui em é, notícias sobre a nova atualização e tem dois é, comunicados. O segundo ele só tá falando de um negócio de sala personalizada, então depois você dá uma olhada que é bom saber. E o primeiro fala que eles é, estão é, a preparar uma adição, uma é, atualização opcional amanhã para corrigir um problema que aparentemente algumas pessoas mudaram o nick ontem e não deu certo e aí acabaram perdendo o cartão. E ele fala que, é, adicionalmente, para todos os jogadores que optarem para atualizar a sua versão do jogo amanhã, vocês também receberão um cartão de mudança de nome gratuito. Ou seja, não vai ser só as pessoas que mudaram o nome e deram errado. Todas as pessoas se fizerem a atualização vão estar tá ganhando aí um cartão de troca de nome gratuito. Eu mesmo, por coincidência, troquei meu nome ontem, mas deu certinho, não deu nada de errado. E por falar nisso, eu troquei meu nick, tá? Não é mais ViniYT. Porque eu tava meio né, não curtindo muito, eu gosto de jogar squad aleatório e às vezes as pessoas começam a pedir presente sem nem saber do meu canal, sem nem saber nada, só porque eu vi um YT. E também pra falar pras pessoas: você conhece alguma pessoa e ela pergunta seu nick, você fala lá, é Vini YT, você tem que explicar tudo. Então eu mudei e eu já vou mostrar o novo nick pra vocês. Então, galera, já estamos aqui e esse é meu novo nick. É wings, né? É asas em inglês. Achei até legalzinho e vou deixar esse aí. E comenta aí embaixo se você vai trocar o nick com esse troca de nick de graça que a Garena disse que vai dar para todos nós. Comenta também é, se você quiser me mandar um pedido de amizade, né? Eu vou estar tá adicionando todo mundo. Se você for mandar, você comenta aí o seu nick para eu estar tá te adicionando também. Então é isso aí a Garena comunicou que vai estar tá dando pra geral. E aí a gente só pode esperar a atualização de amanhã, essa atualização opcional, que a gente vai estar tá podendo ter a chance de ganhar um troca de nick, que custa 800 diamantes a gente vai estar tá ganhando de graça. Então a próxima novidade aí pra vocês é para vocês: essa skin aí, o pacote elemental de água. Essa skin aqui tá na tela de carregamento. Eu vou falar um pouco com vocês sobre a tela de carregamento. Mas agora bora falar da skin sim. Ela é uma skin lendária, né? Vocês podem ver pela raridade amarela. Ela tem cinco partes: o óculos, a, o cabelo e a roupa em si. E ela é, faz parte de um conjunto, o um conjunto elemental. Então, se tem um de água, vai ter um de terra, vai ter um elétrico e vai ter também. É, qual foi o que faltou? De fogo. Vão ter esses quatro elementos e isso provavelmente indica um grande evento igual o evento Apocalipse que aconteceu aí nesse é, nesse mês, né, no, na metade desse mês. Como tem quatro skins, normalmente vai ser provavelmente a mesma mecânica que teve lá no evento Apocalipse e vai ser um negócio bem interessante, provavelmente. Lá no servidor é, latino, né? não, não aqui no Brasil, mas nos outros servidores em espanhol, chegou esse, o começo desse evento que tá dando a skin de graça. Você pode é, resgatar ela e, e, pelo que deu a entender, vai poder jogar 7 dias com ela. Ela provavelmente vai vir em permanente em algum outro modo e eu acredito que esse evento ele não vai chegar por agora. Se for um evento tão grande como Apocalipse, ele deve chegar ou em agosto, como duas skins dessa no Pass e as outras duas no Sorte ali, como foi o evento Apocalipse. Ou eles tragam de outra forma. Mas como são quatro skins, é muito difícil não ser um, um evento. E sim eles trazer de alguma outra forma. Vai estar aparecendo aí para vocês a tela de carregamento a gente vai discutir um pouco em cima. Como vocês estão vendo aí, tem as quatro skins. A da direita em cima é a skin do. a, a que eu mostrei para vocês, é elemental de água. Tem a elemental elétrica, que é essa amarela, vocês podem ver que ela faz o um efeito elétrico. Tem a de terra, que é essa no canto, e a de fogo, que é a que tá grande aqui na esquerda. Todas elas têm uma arma que combina. A de água tem, se eu não me engano, é uma Scarley. A de elétrica tem um MP40 de raio. A de terra tem um M4A1 de terra, né? No caso. E a fogo, se eu não me engano, é uma skin que já tá no jogo. Que foi lá daquele AN94, aquele evento que teve com ela. Então tá bem interessante isso aí. Eu achei bem legal. E eu acredito que sim, vai ser um grande evento. E a gente não sabe as skins que estão também na outra tela de carregamento. na na naquela que tem os DJs. Elas não vão ser o Diamante Royale, eu vou estar tá falando com vocês também sobre o Diamante Royale, que não vai ser essas skins como todo mundo estava pensando. Vai ser um skin totalmente diferente que vai estar tá aparecendo para vocês aí agora. Esse será o próximo Diamante Royale, ele tem esse estilo como se fosse um é, aviador, bombardeiro, e ele já é o início das skins que a Garena disse que ia trazer, menos na temática de armadura. Ele é um skin normal de um... Um trabalhador, vamos dizer assim. E ele vai estar tá chegando Diamante Royale, surpreendendo todo mundo. Todo mundo achava que era os DJs que iam chegar. Até uma boa parte de gente vazou ontem. Que seria esse do Diamante Royale. E na verdade não, vai ser esse que tá aparecendo para vocês. Mas esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixa seu like, compartilha pros amigos e se inscreve no canal. Não esqueça de comentar o que achou. E é nóis. Valeu. Falou!